Olá, meus amores! Tudo bem com vocês, gente? Começando mais um. Que é isso? Que apareceu, é. Ai, gente, vocês dois não dão conta, não, viu? Vocês estão muito alegres. Ai, gente, começando mais um vídeo aqui pro canal. Se você tá chegando por aqui agora, já deixa seu like aí pra gente, já se inscreve, tá bom? Isso mesmo, ativa o sininho das notificações pra não perder nadinha do que tá acontecendo por aqui. Tô indo agora no supermercado, preciso pegar algumas coisinhas, né? Vocês sabem que aqui a gente vai por semana, vai um dia sim, um dia não. Conforme vai acabando as coisas aí, a gente vai no mercado. Então, tô indo lá, vou levar vocês com a gente. E sabe o que eu tô reparando? A gente gostou dessa roupa, né? Esses dias. Gostou, né? Não é? Acho que a gente usou ela segunda, terça, final de semana passada. Como é que Já você tô. fala? Ah, não, gente, eu tenho máquina de lavar, deixa isso quieto. Gente, roupa não é descartável, roupa é para lavar e reutilizar, viu? É isso aí. E eu já vou mostrar para vocês que o senhor platinado, o que que eu faço com ele? Ele chegou aqui ontem à noite, gente, tão empenhado, sabe? Começou a arrancar os quadros, eu tava tomando banho. Ele começou a tirar os quadros, tirar as coisas da parede. Hora que eu saí do banho, eu falei, oxe. Aí eu falei pra ele, escuta, mas você nem gravou. Aí que ele lembrou, viu? Vocês estão vendo, ele não tá muito acostumado, né? Eu que tô acostumado a sair gravando tudo, mas ele acabou esquecendo aí, acabamos que no embalo e acabei que não gravei. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que tá pelada essa casa. É, ele começou a tirar, né? Vou virar a câmera aqui pra vocês verem. Gente, olha aí, ele começou a tirar aqui os quadros, o quadrinho dali, daqui, o quadro daqui de cima do sofá, né? A maioria deles não fica nenhuma marca porque a gente usa uma fita 3M e do jeito que você tira ela, tem um jeitinho certinho. Se você não conseguir, a dica é passar secador, que ela fica bem molinha e ela sai e não marca a parede. Ali marcou porque era um outro tipo de fita, mas a gente vai consertar também antes de sair. É, aqui a gente tirou os espelhos, né? Esse espelho aqui eu acabei tirando porque esse foi a gente que colocou, né? Então eu não, nem lembrei assim de ver com o proprietário, mas eu vou deixar só o espelho que já tinha. Então falei, vou tirar tudo que eu coloquei, né? Pra não dar prejuízo. Então aí agora eu já tirei. Aqui, ó, esse espelho já tinha no apartamento, então ele não tem que mexer. Aqui não tinha nada. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. O Robson já tirou aqui, ó, o nicho e esse papel de parede. Porque esse papel de parede, ele era grudado, né, praticamente no nicho. Então não tinha como tirar só ele. Aí ele acabou tirando, até mesmo pra gente poder ver, né, como é que a gente vai fazer pra poder estar arrumando essas paredes. No caso, a proprietária disse que era só tirar, né, o papel de parede, mas a gente vai arrumar porque fica marcado, né? E aqui tirou o suportezinho lá do carrinho do Davi. Já retiramos aqui o quadrinho, ó. Aqui não era furado. Aqui já tiramos o nosso quadro, né? E aí, a hora que eu chegar no mercado, mais pra noite, alguma coisa assim, eu vou começar a tirar o papel de parede do nosso quarto, né, meu amor? Sim. A gente precisa começar a tirar. Aproveitar que tá friozinho e vambora, né? Fazer as coisas. Não soa, não cansa. E é isso, galera. Vamos lá. E acabamos de chegar do mercado, gente. Foi bem rapidinho lá. É, peguei aqui um pãozinho de hot dog, porque eu tenho aqui uma salsicha, a gente vai comer agora. Então, trouxe um pãozinho. Aí aqui peguei um açúcar que tava precisando, batata e carne para poder fazer na panela de pressão, uma mortadela. Vocês nem acreditam, tava R$3,99 essa mortadela na promoção. Ela era R$6,99. Acabei pegando, é bom, né? Ter aí, comer com pãozinho. Peguei uma batata palha agora para poder comer com um pãozinho e salsicha, um refrigerante. Um leite condensado, que eu quero ver se eu faço um bolo. E aqui é pão francês, mas nem tirei porque não é para agora, então vou deixar na sacolinha para não ficar duro, sabe? É mais para café da manhã. E esse daqui, ó,
Não é biscoito de polvilho, gente. Para mim é a mesma coisa que biscoito de polvilho. Eu não sei se aqui eles têm outro nome, outro jeito de chamar, mas está escrito rosca de vento. Ou se são coisas diferentes. Rosca de vento é um, biscoito de polvilho é outro. O que que você acha que é, vida? Aprendemos mais uma, né? Então, é o que eu tô falando. Será que é o mesmo? Para nós é biscoito de polvilho. É que Nós assim, a vamos provar, aparência, né? né? A Abre aí, aparência, vamos né? ver. A aparência dela parece um biscoito de polvilho. Mas. De repente o sabor é outro. É, mas o. Eu acho que é igual. Vamos Acho que é provar. só a forma aí que. É o mesmo? É o nosso biscoito de polvilho. Ah, você tá brincando. É. Ó, a boca do. É biscoito de polvilho? Nossa, é bom, Então, hein? aqui, ó, deixa eu mostrar pro pessoal. Peraí, Davi. É rosca de vento, gente. Aprendeu, Davi? Rosca de vento, viu? Não é biscoito de polvilho. Mais uma. Comenta aí como é que chama na sua cidade. Lembra que eu falei para vocês, né, gente, que não tinha nada pronto em casa? Então, vamos comer aqui, ó, um hot dog. E a pessoa esqueceu de comprar molho. Então, vai só salsicha mesmo. Não tem problema, não. Tá quente, meu amor? Ferveu? Tá com vontade de queimar a mão? Você... Ah, gente, Ah, se ferveu. eu fervo, tá? A salsicha. Quem aí também ferve? Eu aprendi isso com a minha avó e acho que realmente é válido, porque sai muito corante na água, né? Mas eu sei que tem gente que não ferve, mas eu prefiro ferver. Então a gente vai comer aqui agora um hot dogzinho, simples, mas delícia, pro senhor platinado poder voltar a trabalhar, né, meu amor? Vamos lá. Ai, lembrando, gente, esqueci de comentar com vocês, acho que a gente não comentou, né, vida? Que amanhã a gente vai ver uma casa. Ah, vamos ver uma casa amanhã. É bem bonita, hein? É, pelas fotos assim, né? Bem legal, hein? A imobiliária comentou que ela tá precisando dar uma limpeza, mas, gente, limpeza é o de menos. Eu falo, isso daí a gente pega um dia, faz um mega faxinão. Sim. Então a gente vai ver uma casa amanhã. Ah, dessa aí. E tem uma outra também que é muito top. Fiquem por aí porque vocês vão gostar da casa também, viu? Bem Eu tô legal. super ansiosa. A única coisa que eu fiquei meio assim, que a gente não vai conseguir pegar as duas chaves juntas, né? Sim. Porque tem uma outra pessoa para ver. Mas conforme for dando para ir pegar, a gente já vai pegando para não ficar enrolando, gente. Legal. Por isso que às vezes vocês vão ver uma casa só num vídeo, É. duas ou três num próximo, porque é conforme a pessoa tem disponibilidade da chave, né? Mas amanhã, gente, vamos visitar mais uma casa. Olha só, tô aqui, inventei de fazer um bolo daquele de massa de chocolate. Comecei a colocar farinha. E lembrei que não tem farinha, isso porque eu fui no mercado, né? Mas enfim, o que que eu vou ter que fazer agora? Ter que ir ali no mercadinho. Já até tinha enfarinhado aqui a forma, ó. Uma coisa que eu vou sentir falta é desse mercadinho aqui de dentro, viu? Mas vou. O Robson vai lá pegar pra mim rapidão, pra não perder a massa. Gente, eu já bati a farinha aqui, ó. Agora eu coloquei o fermento, vou dar uma pulsada. E eu não tô filmando pra vocês essa receita porque já tem no canal. Faz pouco tempo aí que eu gravei, vou deixar aí na descrição do vídeo, tá? Ó. Que massa perfeita. Forminha untada. E hoje eu não vou pôr granulado em cima porque eu não tenho em casa. Vou colocar só leite condensado, sabe? Brigadeiro. Já tirei nosso bolinho aqui do forno. É, fiz uma calda, gente. Quem assistiu aí o vídeo desse bolo sabe que a calda vai outros ingredientes, né? Creme de leite, etc. Mas eu fiz só com leite e Nescau, chocolate 50%, porque era o que eu tinha hoje. E aqui eu fiz um brigadeiro mole, ó, com leite condensado, creme de leite e chocolate 50%, tá? Então eu vou colocar aqui agora, ó. Nosso bolo já tá bem molhadinho. Vou arrumar aqui. Eita, coisa boa demais isso, né? Rapar tudo, né? Porque
Treco bom desse não dá para desperdiçar nem uma grama. Ó, deu um monte de brigadeiro. Tem só um leite condensado e um creme de leite, viu? E como comentei, né? Eu não vou colocar granulado porque eu não tenho. E eu já vou tirar um pedaço aqui para vocês verem como é que tá esse bolo. Meu Deus. Ai, gente, eu vou quebrar ele. Que coisa boa. Jesus amado. Vocês me conhecem, sabem que eu sou do time do quente, né, gente? Por isso que eu já tô cutucando esse bolo aqui quente. A gente comeu já tem bastante tempo, então já vamos pra sobremesa, né? Vamos lá, né? Bastante tempo faz, né? Uns 10 minutos. Oh, era tarde, a hora que a gente comeu o hot dog. Você não vai comer, viu, esse bolo? Você não vai comer. Te entreguei, hein? Ó, pessoal, tá vendo? Tá noite já. A gente comeu hot dog, era tarde. Gente, mas esse Robson hoje, ele não vai comer bolo. Gente, olha que úmido, que bonito esse bolo. Olha isso. Top, hein? Top. Eita, coisa boa. Você não vai comer porque você ainda tá cheio. Eu vou. Como é que é? Olha a discussão, gente. Olha a DR, Olha lá. Eu vou passar um café novinho ainda. hein? Café com bolo. Ah, coisa De boa, hein? brigadeiro. Quem gosta aí? Não, eu prefiro uma coca, gente. Um guaraná bem geladinho. Topíssimo. Então é isso, gente. Olha, maravilhoso, viu? Ficou muito bom. É, vou deixar aí na descrição do vídeo a receita certinha dele, tá? Que é aquele vídeo lá, deixo aí pra vocês. No dia seguinte. E a gente continua na busca da próxima casa, né? Hoje a gente veio ver mais uma, ó, é casa de condomínio, como vocês podem ver, né? É várias casas. Quem viu aí eu indo lá visitar minha mãe, minha irmã, quando eu fui para Marília, é um condomínio igual, é o mesmo condomínio. Aí, acho que é, em algumas cidades até tem, é o Terra Nova, tá bom? Aí aqui entrando, ó, aqui seria a sala. Sala. Aí já tem o painel. Aqui seria cozinha. A cozinha é bem pequenininha, até eu não sei se caberia geladeira ou eu teria que deixar em outro lugar, ó. Seria cooktop, né? Aqui. Aí tem os armários aqui em cima. Aqui tem um outro armário, ó. Não sei se vai dar para vocês verem mais ou menos, mas tem um outro armário. Aí aqui, gente, eu não vou abrir porque a gente tá sem a chave. Mas é, aqui seria a lavanderia, ó, lá no fundo, tá vendo? Essa parte é coberta da lavanderia. Tem o tanque. Aí eu vou voltar aqui para vocês poderem ver aqui fora. Ó, aí aqui fora é bem fechado. Ali atrás é um outro condomínio, tá vendo aí? Meu acesso aqui, eu acho. É, aqui acho que dá para mim vir mostrar para vocês, ó. Aqui seria a lavanderia, aqui que eu falei para vocês que é coberto, tá? Ó. Aí lavanderia. E vamos lá dentro mostrar para vocês os quartos. Aqui seria o primeiro quarto. Quarto 1. Quarto 2, tá escuro, tá, gente? Ah, tem lâmpada aqui, olha. Aí, quarto 2, ó. Também é um tamanho bom, não é ruim. Aqui é o banheiro, tchuru. Banheirinho. A pessoa da imobiliária ainda falou, ó, Dê, tá bem suja, porque faz tempo, né, que tá fechada. Mas aqui é um quartão, ó, terceiro quarto. Um quarto bem grandão mesmo, ó. Tá vendo aí? Então, seria três quartos aqui. Mas a gente só ficou um pouco assim pelo fundo, sabe? Eu queria alguma coisa que tivesse pelo menos concretado, alguma coisa assim. Mas não vamos descartar por enquanto, né?
Vamos avaliando e vendo algumas outras, o que for surgindo. Até porque a gente ainda tem alguns dias, né? E é isso, ó. Comenta aí o que vocês acharam. Gente, deixa eu falar pra vocês. Eu comecei a tirar o papel de parede dos outros quartos, do quarto do meio e do quarto do Davi, aquela parte do nicho. Tirei tudo bem facinho. Até nem gravei pra vocês, porque o Robson não tava trabalhando, como vocês podem ver. A pessoa ainda tá trocada. Ele mal chegou, já coloquei ele pra. Que é isso? Nossa, o YouTube vai barrar essa parte. Vamos ao alto. É violência no vídeo. E aí, gente, o que que acontece? Até nem gravei pra vocês porque meu celular tava carregando e sabe naquela coisa assim, tipo, ah, eu vou tentar tirar? E por fim saiu, super fácil, porque eles eram de uma marca, né? O do quarto do Davi e o do quarto ali do meio, eles eram de uma marca X, os dois comprados junto. Saiu super fácil. E aí eu falei, bom, vou tentar tirar esse daqui, né? Ai, gente, ainda bem que o Robson chegou, viu? Porque ele não quer sair de jeito nenhum, porque ele é tipo um papel mesmo, sabe? Ele não é aquele lá, ele parecia um plástico, esse não, esse ele é bem papel. E aí eu tava pesquisando na internet, diz que tem que ir secando com secador para poder ir amolecendo, ou tem mil coisas, mas eu preferi o secador mesmo. E é assim que a gente testou ali, viu que deu certo, falei, bom, já que deu certo. Até fica a dica aí pra vocês, quem tiver com dificuldade, pode usar o secador que dá Vai certo. esquentando ele, né? Dá um trabalhinho, queima os dedos, mas tudo em ordem. Como vocês sabem, né? Tô preferindo já ir adiantando pra não deixar muito em cima. Então, vamos lá. O Davi tá ali com uma espatulinha, achando que tá tirando tudo, mas tá não, viu? E vambora. Se eu cair dessa cadeira, eu vou querer a indenização, gente. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love. Dá uma olhada como é que tá essa câmera. Vixe, Gente, nossa. eu confesso que eu tinha esquecido como é que era essa situação de mudança. Porque vocês já perceberam que a gente não é de mudar muito, né? Tanto é que
Para quem estava aqui quando eu falei, já estava indo para 4 anos que eu morava aqui. Já estava desacostumada dessa bagunça toda. Mas, ó, não acabamos de tirar. Tiramos uma boa parte até, né, amor? Tirou um bom Praticamente pedaço, né? metade. É. Só que o que que acontece? Agora já tá tarde, gente. E aí eu tô com medo, sabe, de atrapalhar os vizinhos. Fica fazendo Os barulho, vizinhos né? começar a se incomodar por causa do barulho do secador. E sem o secador é impossível. Até dá, mas acho que vou demorar os 30 dias que eu tenho pra sair tirando isso daí. E é leve, hein? Eu já tô aqui, ó, Olha aí. com roupa de dormir. E olha aqui, gente. Tô dando uma juntada nisso daqui. O Lucas até tentou dar uma aula ali pro Robson via áudio, né, Vitor? Pois é. Ai, gente. O Robson não conseguiu aprender, não, Lucas. O Lucas gravou um áudio aí enorme pra ele, mas ele não conseguiu aprender, viu? Ô, grandão! Mandando um abraço aí pro grandão aí, pra Amanda Maria e Ai, pro gente. Dylan Rael. Desde já a gente agradece a disposição dele sempre, né? A gente manda áudio, tem dúvida lá, ele já corre responder nós. A gente mandou para eles porque o Lucas passou por uma situação parecida do papel de parede, né? Lá da mãe dele, né? Vocês Sim. viram, né? Só que daí ele explicou pro Robson que foi passando água ali certinho e tentou ensinar o Robson aí arrumar um trampo de pintor, mas não colou, viu? Se o Robson for pintor, Lucas, eu vou morrer de fome. Deixa quieto. Por enquanto vai ficar assim. Agora a gente vai dormir, porque já deve ser o quê? Quase meia-noite, né? Meia-noite e pouco. Por aí. A gente vai dormir. Agora eu vou só recolher isso daqui e amanhã a gente continua. And the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pum pum pum. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can turn back now. You don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters like to come alive, come alive. You love a haunted, haunted house. Oh, could you love me now? A haunted, haunted Loucinha todinha lavada, gente. Loucinha todinha lavada, olha aí. E não sei se dá para vocês ouvirem. Eu vou colocar o celular bem aqui perto da janela. Olha que grilo mais xarope. Dá para vocês ouvirem, né? Meu Deus. De jeito é fechar toda a janela, né? Que se entrar aqui, eu já saio que sai gritando. E o Davizinho quis um leite agora. Raramente ele toma leite à noite. Mas, né? Vamos de leitinho, né, menino? Deixa eu acender aqui e dá uma olhada nisso. Não pode esfriar um pouquinho, que ele já tá de toma. Ai, ai. Toma, meu amor. Tomar um leitinho hoje pra dormir. Que tá friozinho, né? Gostoso.